Fala aí galera, beleza? Guilherme Gamer aqui na área trazendo hoje um vídeo comentário sobre o jogo Amnesia: The Dark Descent, um jogo que muita gente aí sugeria que eu jogasse, né? Que eu testasse, que eu experimentasse. Por quê? Porque muita gente sabe que eu gosto desse estilo de jogo de terror, de survival horror, de ficar com medo, de ficar tenso, de levar susto pra caramba. Então, esse provavelmente deve ser um tipo de jogo desse estilo. Antes de começar, eu vou mexendo aqui em Options. E antes de começar, eu quero avisar o seguinte: eu sou noob no jogo, primeira vez que eu estou testando aqui, mostrando aqui as configurações que eu estou utilizando. Primeira vez que eu estou testando. Então, não venham nos comentários dizer: caraca, você não sabe jogar o jogo e tudo mais, porque eu realmente estou testando pela primeira vez. A gente aqui, eu já criei meu profile, que é Guilherme Gamer. Já está selecionado. Tá, já está selecionado aqui. Vamos então começar um novo jogo. Start a new game. E eu vou ficar prestando atenção nas cutscenes, nas conversas, para poder imergir no jogo, que esse é o principal, o maior barato do jogo. Inclusive, eu tô gravando aqui com a luz apagada e com fone de ouvido bem alto, para poder imergir mesmo no jogo. Depois desse loading aí, deve provavelmente começar. Vamos lá. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is. I am. Eita, I am Daniel. Chovendo já. Cara caído, desacordado. Uma goteira ali, caraca. Eu já tô começando a poder mexer a câmera. Antes de eu começar a ficar com muito medo, deixa eu falar os recados, explicar. Quem quer comprar esse jogo aqui? Olha a respiração do cara. Quem quer comprar esse jogo, ele está disponível na Steam por 20 dólares. Deixa eu ver ali a dica. Ah, to the runner, tá. Ele está disponível na Steam por 20 dólares. Você pode comprar lá. E lá também está dizendo os requerimentos básicos do sistema para você poder. Olha lá, peguei um objeto. Com o botão direito você joga. Quebrou. Para você poder jogar o seu jogo com tranquilidade, tá lá os requerimentos do sistema no próprio site da Steam, no aplicativo da Steam também, certo? Tô jogando aqui com teclado e mouse. Ele a princípio não tem suporte para controle. E também eu tô seguindo aqui. Eita, sangue rosa ou uma mulher menstruada passou por aqui. Eu não tô jogando com. Eu tô fazendo jogo de PC, né? Gameplays de PC, como muita gente aí vinha pedindo. Espero que vocês estejam gostando. Eita, abriu a porta aqui. Dá pra segurar a porta. Hold down the left mouse and move the. Ah, dá pra mexer a porta. E pressionando o botão direito você bate ela com mais força. Vamos ver aqui. Aqui eu tô fechando. Pera aí, deixa eu segurar do outro lado. Aí. Muito bem feitos os sons do jogo. Eu tô jogando com fone que eu comprei recentemente aí, inclusive para fazer os vídeos comentários de vocês, né? Um Turtle Beach PX21. E tá muito bom aqui, realmente. Os efeitos sonoros são muito bons. Jogar a garrafa ali no fogo. Eita, caiu, pera aí. Quebrou ali. Aqui tem um item. Ó, Tinderbox. Ah, a gente pode agora acender candelabros. Então vamos lá. Naquele candelabro, candelabro que tava ali. Olha, tem mais sangue indo pra lá, não vou pra lá não. Dá pra abrir a porta aqui? Dá, ó. Será que tem alguma coisa? Tem algumas coisas aqui, que é isso? Não dá pra pegar. E tem uma coisa aqui embaixo que dá. Mais um tinderbox. Deixa eu fechar a porta, que eu não gostei dessa porta aberta não. Ver se tem alguma coisa nesse armário. Tomara que não tenha um monstro pulando em cima de mim. A vassoura. Bruxa do 71. Pegando aqui agora mais um.
Mais um Tinderbox. O Tinderbox. Voltar ali pra pegar aquele candelabro, que eu acho que vai ser... vai ser útil. A gente começa aqui o jogo preso nesse castelo medieval. Aqui, vamos ver como é que faz. Pera aí. Ah, acendi. Se bem que eu acho que eu não deveria ter acendido agora ainda, né? Porque eu não vou usar. Ah, não dá pra pegar. É só pra acender, ó. Tá, mas... ah, eu acendi à toa, então eu achei que eu fosse levar esse aqui pra algum lugar escuro. Mas não dá. Aqui dá pra acender também? Dá, dá pra acender, mas eu não vou gastar aqui, né? Dá pra pular também, ó, com a barra de espaço. Mais uma vez, os sons do jogo merecem uma atenção fundamental, porque são muito bons. Isso, inclusive, vai fazer você emergir no jogo. Tem alguma coisa aqui, ó? Será que se eu jogar a vassoura... eita! Aí, quebrou. Vamos ver se a gente vai poder pegar. Deveria poder, né? Pensei que fosse alguma coisa já pra você começar a entender a história, mas não apareceu a mãozinha. Então vamos abrir essa porta aqui. Não tem nada aqui. A visão meio de lado do cara deve levar a impressão de que o cara tá meio tonto ainda, né? Meio torto. Eu tô vendo a hora que uma dessas esculturas vai se mexer sozinha. Eita, tô sentindo que vai acontecer alguma coisa. Ouviram isso? Ai! Que isso? O cara caiu, desmaiou, sei lá. Eita, o lustre se mexendo. Eu vou ficar já com essa cadeira pra jogar na primeira coisa que aparecer na minha frente. Ai, que susto, foi a cadeira batendo. Caraca. Abre. Que isso agora? Óleo. Queria pegar essa roupa aqui pra botar junto com aquela outra lá, mas não dá pra pegar a roupa. Ai, o que será que tem aqui nessa porta? Aqui tá bem iluminado, vai entrar que não deve ter muito perigo. Ai. Ai. Ah, quando a gente fica na escuridão, a sanidade mental vai abaixando. E tá falando pra gente poder, pra gente acender as luzes do ambiente usando o Steiner Box. Ou procurar por outras fontes de luz. Peguei uma lanterna. Tá, e como é que eu faço pra poder... ah. Ah, moleque. Lanterninha agora. Mas já o óleo dela deve acabar, né? Tá, aqui nesse cômodo não tem nada. Aparentemente, né? Descer por ali. Se bem que tinha outra porta aqui que eu não olhei. Essa aqui, vamos ver. Será que dá pra pegar esse aqui? Bilhete? Ah, ó. 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours, young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits,
and murder him. Your former self, Daniel. Daniel? Daniel é o cara? Eita, isso tá me cheirando mal. Espero que não acabe tão cedo aqui. Essa luz da lanterninha aqui. Tem mais Thunderbox aqui. Vou descer por aqui. Tem uma... Ah não, aquilo é a camisa. Vou descer por aqui mesmo. Parece que é o único caminho, né? Atmosfera bem envolvente do jogo, bem bacana. Lembrando também, tem essa tem a opção de você jogar em português. Tem uma uma galera que fez, eu acho, tradução. Mas como eu sou novato em jogo de PC, eu não tô muito ligado em como funciona para poder você fazer o download dessa tradução e instalar. Então, por enquanto, eu tô jogando aqui em inglês mesmo, mas obviamente, a não ser para quem mora nos Estados Unidos e tem o inglês como praticamente um segundo idioma, né? Mas mesmo quem entende, jogar em português é o ideal. Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Ai, caraca, ficou tudo escuro agora. O cara tá falando pra gente continuar seguindo. Ah, meu Deus, vamos lá. Não tem como. Não tem óleo. Putz. Ah, meu Deus. Tá, só não sei como é que corre ainda no jogo, porque eles falaram no início que é pra você correr se você tivesse em apuros. Tá, vamos seguir aqui. Ai. Olha ali. Ah, meu Deus do céu. Ah, meu Deus do céu. Falou ali que na dica, avisando que é pra não ficar olhando para os inimigos muito tempo, senão vai chamar a atenção deles e vai também drenar a nossa sanidade, que a minha já tá sendo drenada já há um bom tempo. Beber um vinhozinho aqui. Preciso de óleo pra lanterna. O óleo parece que afasta os inimigos, né? Ai. Ai, meu Deus, deixa eu voltar aqui correndo. Esse cômodo aqui parece que tá deixando ele meio louco. Deixa eu entrar aqui. Se bem que foi daqui que parece que o bicho veio, né? Sei lá o que, que é aquilo. Óleo, óleo, não é óleo. Que isso? Ah, pra acender. Ah, vamos acender. Ufa. Dá um descontinho pelo menos. Óleo, peguei óleo, pronto. Aquilo ali em cima é alguma coisa? Como é que eu pego aquilo? Ai, pega, pega. Não pega. Será que se eu botar a cadeira aqui? Espera aí, mais perto. Não pega. Ah, pegou. Thunderbox. O que mais aqui? É, isso não é nada. Acender aqui? Não vou gastar aqui também. Ah, dá pra pegar tudo aqui. Eu vou fechar a porta. Daqui a pouco aquele cara volta. Deixa fechada. Vou abrir aqui. Esse quarto aqui, esse cômodo tá escuro também, mas eu não vou gastar o Thunderbox aqui. O Thunderbox aqui. Que é isso aqui? To increase your health. Drink the... Vamos ver o inventário? É com tab. Ah, tá aqui, ó. O óleo da lanterna. A lanterna, né, que tá apagada. E esse novo item aqui que a gente pegou. Tem três Thunderbox. Minha saúde tá boa. Minha sanidade tá com, tô com dor de cabeça. Pior que ontem eu tava com dor de cabeça mesmo. Eu fui do médico, caraca, com uma dor de cabeça absurda. Aliás, quem estuda... Pera aí,
Tem que ficar na luz, ó. Ai, meu Deus, deixa eu botar a luz aqui. Aliás, quem estudou pra ser médico, estudou meio que pra ser um torturador quase. Porque, pelo amor de Deus. Deixa eu acender aqui essa luz aqui. Pra clarear o ambiente, pronto. Tipo, por enquanto, eu ainda não tô levando susto. Mas eu acredito que o jogo deva ficar bem assustador com o progresso do tempo, né? Tá fechado do outro lado, dá pra puxar ou não? Pera aí. Não, não dá pra puxar também. Dá pra agachar no jogo? Ah, dá, ó. Com control. Não sei se foi uma boa fazer isso, mas... Caraca. Clima bem tenso do jogo, assim, tipo... Como há um tempo que eu não vejo. Eita! Ai, pera aí. O que foi isso? Eu tô maluco ou veio sangue na minha cara? Eu vou acender a lanterna, não quero nem saber. Acende, caraca! Pera aí. Tem que botar aqui? Pera aí. O que, que eu fiz? Eu joguei fora, por acaso, o negócio ou não? Ah, não, acendi. Ah, esse aqui que tava bloqueando a porcaria da porta. Tá prendendo ali. Dá pra ver então já de cara que é um jogo que mistura esses elementos de terror com puzzles, né? O que é aquilo ali? Dá pra pular ali? Não sei se dá pra chegar ali. O cara é forte, ele consegue aguentar uma caixa com uma das mãos, segurando a lanterna com a outra. Jogo que mistura então puzzles com o survival horror. Será que dá pra abrir essa porta aqui? Esse alçapão. Não dá pra levantar com as mãos. Vou voltar lá pra onde eu vim. Aqui eu passei agachado por aqui, deixa eu continuar em frente. Eu tava agachado desde aquela hora, é isso mesmo? Tava agachado desde aquela hora, cara. Mais alguma coisa aqui pra gente poder pegar? Aqui, ó. Mais Thunderbox. Ali tem alguma coisa não. Não vou acender isso aqui porque ainda tô com... Eita. Ah, não tava abrindo pra dentro. Caraca, eu falo muito, meu Deus do céu. Aqui eu não vou... Ai! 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 Que houve, cara? Levanta! Pula! É, acabou de novo a porcaria do óleo da lanterna. Deixa eu acender esse aqui, porque... Não quero ficar no escuro aqui. Acendi de novo. Acho que eu acabei com o meu último óleo, mas tudo bem. Acho que eles devem ser bem escassos, mas vamos lá. Olha aqui, dá pra acender isso? Dá, mas não vou acender porque... Será que eu posso guardar a lanterna? Posso, ó. Ah, então eu vou acender pra poder economizar o óleo da lanterna aqui. Daqui a pouco eu vou começar a andar em círculos, né? Porque... É o que tá dando impressão. Eu já estive aqui, eu acendi isso aqui. Você tá vendo? Acabei de falar que eu ia começar a andar em círculos e já tô andando em círculos. Bom, esse fogo aqui vai me lembrar que eu passei por aqui, né? Eu vim daqui. Tô certo? Tô certo. Passei por isso aqui. Ah, tá. Vim por aqui. Essa porta que eu não abri ainda. Ou já. Cara, eu acho que eu tô perdido de verdade. Ou não? Vou pegar esse osso aqui, dá? Não sei pra quê, mas eu peguei. Parece que a gente acabou de encontrar o primeiro puzzle do jogo. Deixa eu acender aqui também. Só tenho mais um Thunderbox. Putz. Será que eu teria que acender essas paradas todas? Ah, aqui eu acho que eu não passei.
Não tô lembrando de ter passado por aqui, não. Não, foi daqui que eu vim, não foi? Be careful, enemies are near. Falando aqui pra andar agachado. Andar agachado faz com que seja mais difícil dos inimigos notarem a nossa presença. Eu não vi nenhum ainda, felizmente. Galera, eu vou continuar jogando aqui. Vou continuar jogando aqui. Se eu gostar do jogo, começar a levar muitos sustos, como a galera gosta, aí eu vou fazer mais vídeos desse jogo, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Continuem me seguindo lá no Twitter. Aí eu conto como é que tá o andamento aqui do jogo. Eita. Como é que tá o andamento aqui no jogo. Meu Twitter é twitter.com/guilherme_gamer. Continue se inscrevendo aqui no canal do YouTube. Assim você vai receber vários vídeos inéditos, exclusivos, antes de todo mundo. youtube.com/guilherme_gamer. E também, para ajudar na divulgação, é muito importante você dar o seu joinha aqui no vídeo e principalmente você favoritar o vídeo, caso você tenha gostado, né? Claro. Beleza? Conto com a ajuda de vocês e é isso. Até o próximo vídeo comentado e falou, tchau, tchau, fui!